Galera, e aí, começar o tutorial aqui, tá? Primeira coisa que eu vou fazer, ó, essa chavinha aqui, ó, é uma chave T40, tá? Vou começar desmontando aqui, ó. Beleza? Já desmontei aqui. Vou fazer esse lado aqui. Beleza? Continuando aqui, tá? Vou começar desmontando o parafusinho aqui, ó. Galera, eu vou dando uma pausa, tá? Pra não ficar gravando direto, que eu não consigo gravar e ao mesmo tempo desmontar, tá? Beleza? Vamos desmontar aqui também, que aqui vai precisar. Beleza? Desmontar toda essa parte aqui, ó. Ó, lembrando que tem aqui do lado também, tá? Próximos fuzis, já tirei o parafuso aqui já. Continuando o tutorial pra vocês aqui, ó, tá? O que vocês vão ter que fazer, ó. Tirei aquele parafuso, vou tirar aqui. Beleza? Vou ter acesso aqui, ó, a outros parafusinhos. Beleza? Pra esse daqui, ó. Esse daqui, ó. Que eu consigo desmontar esse bonitinho aqui, ó. Beleza? Tomar cuidado aqui, ó, na hora de tirar. Certo? Tá embaçado gravar e tirar. Beleza, galera, tirei aqui, tá? Tirei isso daqui também, que é onde vai a parte de... pra verificar diagnóstico de carro, tá? Ó, virei a direção. Vou desmontar agora esse parafuso, tá? Aqui, e tem esse outro lado aqui, ó. Vou tirar essa parte. Continuando, galera, ó, seguinte, ó, tirei tudo, tá? Seguinte, ó, pra tirar a parte da direção, ó, vocês vão ver que tem isso daqui, ó. Tem umas garrinhas aqui, ó. Não tá dando foco, mas tem umas garrinhas, tá? Bem aqui, ó. Vou tirar eles. Tomar cuidado pra gente tirar essa parte aqui, ó. É isso aí, galera, ó. O segredo é o seguinte, ó. Na verdade não é nem aquelas garrinhas, tá? Desculpa. Tem um parafuso aqui. Então conforme você vai puxando devagarzinho aqui, você vai pegando a chave T40 e vai dando uns toquezinhos aqui pra ele soltar, beleza? Soltou, que a gente já conseguiu a nossa primeira coisinha aqui, beleza? O airbag tá aqui, tá? A parte da buzina tá aqui. Então o que a gente vai fazer? Vamos lá. Vou dar uma levantada aqui, ó, desse pininho aqui, certo? Levantada nesse pininho. Desconectei aqui. Desconectamos aqui. Vamos tirar esse daqui agora. Boa. Aí, primeiro passo já realizado, beleza, galera? Aqui é o seguinte. Eu vou continuar a gravação para vocês. Vou tirar esse parafuso, esse pra gente poder tirar fora a direção. Depois eu vou tirar essa parte aqui, ó. Ok? Já volto na gravação. Uma coisa que eu esqueci, tá? Tirar aqui. Depois a gente vai tirar aqui. Me ajuda, Daniel? Eu ajudo. Não. Vou tirar aqui. Tirei aqui. Beleza.
vou tirar isso daqui. Os caras do grupo, caraca, mano, puta, de gravar. Tô? Vamos dar um stop. Fazendo força, né? Galera, seguinte, tive que fazer uma forcinha aqui pra tirar esse parafuso, tava apertado pra caramba. Ó, tirando o parafuso. Tirar essa goela sob pressão. Certo? Agora tem que tirar com cuidado. Bom, galera, é o seguinte, ó, soltei, direçãozinha, aí que beleza. Tá aqui, hein, bichão desmontado. Então vamos lá, o que eu vou fazer? Começar a tirar os plugs aqui, beleza? Não vou desmontar aqui, deixar ele assim mesmo. Os plugzinhos aqui. Tá? Aqui. Vou desmontar depois pra vocês verem aí, beleza? Depois eu vou lá no eixo cardan lá, ó, cardãozinho. Vou tirar ele aqui depois. E tem um parafuso aqui, ó, pra gente tirar ele fora, beleza? A gente já volta aí com o tutorial aqui, ó. Tá marcadinho. Já era. De baixo. Tá filmando? Beleza, tirei aqui. Tirei o plugzinho aqui. Vou tirar aqui. Beleza, galera. Agora a gente vem numa etapa aqui, tá? Vou tirar os parafusos aqui, ó. Beleza? Quando tirar os parafusos, já mostro pra vocês. É isso aí, galera. Tirei. De boa. Só tirar a chave aqui. Beleza. Agora a festa vai começar. Demorou. É isso aí, galera. Seguinte, ó, tá pra fora, tá? Bonitinho aqui. Agora eu vou começar a desmontar ele mesmo. Começando por aqui, ó. Beleza? Bom, galera, é o seguinte, aqui eu tô usando um T25. Desmontando. Eu acabei de desmontar aqui. Agora eu vou pegar essa parte aqui, ó. Beleza? Próximo passo agora, tá? O que eu vou fazer aqui? Agora eu vou pegar e vou tirar esses parafusos daqui. Beleza? Tem que tirar isso aqui também. Pra tirar isso aqui. Depois os parafusos. Bom, galera, tô tirando isso daqui agora. Tá? Bom, quando tirar os parafusos, tem que ficar esperto. Então na hora que eu tirei aquela parte ali, ficar esperto porque tem que tirar isso aqui, beleza? Pra gente poder desencaixar isso aqui. Galera, continuando, olha aqui, ó, como tá. Tirei, ó. Totalmente destruído, ó. Tem mais nada. Vamos trocar agora. Galera, ó. Olha isso aqui, galera. Destruído. Vou dar uma limpezinha aqui. A gente volta a filmar. Bom, galera, eu não mostrei pra vocês como que tá. Olha lá, ó. Pessoal, para não ficar assustado ali, ó. É isso aí, como fica. A gente vai remontar tudo de novo. Beleza? Já tô com a bucha aqui. Nova. Tá?
A gente vai colocar essa buchinha aqui, ó. Ó. Beleza? Buchinha aqui colocada. Tá? Agora vamos montar ele de novo. Pessoal, chegou a hora de montar, tá? Coloquei tudo bonitinho aqui. Passei uma lubrificação. Certo? Só pra desencargo. Começar a montar ele aqui agora. Beleza? Aí, encaixou os parafusos onde eu tirei. Só que primeiro eu tô esquecendo de uma coisa aqui, que eu lembrei agora. Essa molinha aqui. Isso aqui. Beleza. É isso aqui. Parafusar aqui, aí eu termino o resto. Pronto, montei ali, agora eu vou montar essa parte aqui, tá? Onde eu desencaixei aqui, beleza? É isso aí, pessoal. Terminado. Montei ali. Vou montar os parafusos aqui agora. Beleza?